Pessoal, eu tô aqui com a Luciana, mãe do Davi. Davi acabou de se apresentar, acabou de tocar Seven Nation Army na bateria. E vou perguntar pra Luciane o que que ela achou da apresentação do Davi. Emocionante. A diferença da técnica, de tudo, assim, a evolução dele aqui na escola foi incrível. Amei. Fiquei, ó, tremendo. A mãe só não chorou pra, não pagar mico, pra ele não pagar mico hoje na apresentação. Escola há 5 anos e por isso eu queria saber da Isadora, por que que o Rock Hour é tão especial? O Rock Hour é especial porque é a tua mudança de faixa e que você pode rir também. Eu tô aqui há 5 anos, são 10 Rock Hours e eu ainda erro. O importante é que cada vez eu aprendo mais e quando isso acontece eu tenho que olhar pro lado da risada. Porque a gente vai evoluindo, ninguém vira músico em 5 meses, ninguém vira músico em 5 anos, né? Então tem que ter paciência e se divertir. Isso que o Rafael vai trazer pra você. Valeu, pessoal. Obrigadão. Rock and roll.